ele ia ter uma bela dor de cabeça. Mas é isso aí, galera. 1-1. 9 jogados. Faltam 11 minutos para o Funeque chegar à final do torneio. Persistindo esse placar, eu acredito que os catarinenses vão para o linha gol. A roubada de bola do Duca! Golaço! Gol do Chapecó! Do Duca! Do Duca, jogo complicado, né, cara? Vocês conseguiram a classificação nos últimos momentos, né? Jogo difícil, né? A gente sabia que pra gente era uma final, né? Como passam dois pra próxima fase, sabia que o jogo era difícil. Viemos preparado pra uma final. Eles saíram na frente, jogo bastante truncado, né? A equipe deles bastante entrosada. Mas no momento certo a gente ficou à frente do placar e conseguiu essa classificação tão suada aí. E na final um velho conhecido, né? É, o NIP, grande adversário. Nos enfrentamos já na primeira fase, eles foram mais felizes. Ganharam da gente, mas amanhã é um novo jogo e quem sabe a gente pode sair com o título dessa seletiva. Aqui vocês estão representando a UNO Chapecó, mas em Santa Catarina vocês disputam várias competições como a CF, na Associação Chapecoense Futsal, né? Queria que você falasse um pouco sobre a equipe e as competições que vocês disputam. É, a base do nosso time aqui universitário é da Associação Chapecoense de Futsal, né? E lá nós jogamos os Jogos Abertos de Santa Catarina, uma competição muito dura, né? Que envolve times da Liga, né? Nacional. E a Copa Santa Catarina, que estamos em competição, agora acabou o primeiro turno, vai começar o segundo turno, e é a base do nosso time universitário. Pelo sucesso da equipe de campo, né? Você vai com essas cores verde e branco, com o nome de Chapecoense, o pessoal olha diferente, né? Como que é? É, a gente quando sai para as competições fora, devido à grande popularidade da Chapecoense, depois de todo o ocorrido, né, que todos nós sabemos da tragédia, a gente, quando vai para essas cidades, esses estados distantes de Chapecó, Santa Catarina, a gente defende, além da instituição, além do clube, o município, né? Que é um município forte, e defendemos também a bandeira da Chapecoense, a Associação de Futebol, né? Com tradição, já teve anos e anos time na Liga Futsal, né? É, jogamos a Liga Nacional, agora estamos um tempo fora, mas temos projeto para voltar.